Tá aqui, a gente pode só ocupar. Commander of Gyms. Fatalidade feminina. Eles dizem que não existe uma rosa sem espinhos. Mas isso é uma coisa além do excesso. Derrotou Lucrezia Belladonna, defesa pessoal do herói, mais 10% de chance de ferir agressores. Commander of Gyms. Uma província pegada com sucesso. Deixa eu ver se Magritte vai ter rebelião. Commander of Gyms. Que eu quero mais pegar pra você? Aqui já buffa infantaria que eu peguei. Aqui buffa as cavalarias também já tá aqui. Acho que daqui não tem mais nada que eu preciso pegar, é só tudo aqui mesmo. The Serpent Lord. Vou pegar Mangral é bom. Reunindo o poder doentio de Xixi, o mago enfraquece a vontade dos inimigos em sobreviver à batalha. Commander of Djinns. Wizard Supreme of Araby. O Orion tá aqui na estalha, velho. Pelo visto, o Nagash ainda não conseguiu pegar a forma dele sinistra. Apolloran above all! Silver Kernos! Set a course! Agora, se é por incompetência ou falta de nível, não sei. Né? Lord and Master! Sorcerer of Araby. Turnos ficar pronto, né? But the Great Book of Grudges remains full. 53 meses e surpreendendo zero pessoas sem criatividade. Porém, parabéns, Zong, pela filha. Muitas felicidades nessa quest nova. Muito obrigado pelo recebo de 53 meses, Matheus. Valeu pelo apoio. Essa quest é difícil, mano. Essa quest é tensa. Tenta acumular quest não, vou ficar só com uma mesmo. Caminho da tempestade, uma corrente forte está diante de nossos olhos. Podemos atravessar essa corrente, mas vai chegar ao nosso destino mais rápido. Mas com certeza irá tomar a vida de alguns de nossos pessoais mais fracos. Pode ficar na estrada de boa. Commander of Gyms.
Wizard Supreme of Araby. Even for you, this is confounding. Puerile filth. Por que o olho tá em guerra? Commander of Jin. Commander of Jin. Eu tô achando os pontos novos. Eu nem sei quais são os pontos novos, mano. Sendo bem honesto com você. As sure as the sun rises. I go. Wonder and might. Lord and master. You stand before the Sultan. You will feel the sting of the scorpion. Might and magic. Fica pronto a bagaça. Wonder and might. Acho que vou ter que guardar dinheiro, senão não vai chegar nesses 16 mil nem ferrando da nível 5. You stand before the Sultan. Despertar da floresta. Árvores vivem milhares de anos e têm memórias inigualáveis. Quando atendem o chamado da batalha, descarregam séculos de ira acumulada. É isso daí. Lord and Master. Cidade do lado da capital do Ikt. Miragliano ou Tobaro? Não tem marca nenhuma aqui. Talvez não apareça porque eu tô jogando de Arábia, né? Então, não sei. E essa campanha também foi antes do patch que eu comecei ela. Pode ser isso. Oi, que cara. Eu posso ser paz com você porque sua cidade tá tudo pra direita, eu não vou lá pra lá agora. Fight me. Die in pain, pain. Aí você que lute aí, velho. O negócio agora é pegar a cidade que falta 200 do sul ali e subir pra Bretônia. Pelo visto o Orion tá em guerra com o Wick, tipo, por isso que ele tava aqui. Marimburgo tem um evento de empréstimo, que custa 100% da renda por 13 turnos. Aí dá 13k que você falou? Interessante. Mas caro esse empréstimo, hein? Tá louco. Que juros é esse? É, deve ser mesmo, a taxa da Shopee lá, mano. Mas o imposto que os bretonianos pagam tem retorno, pelo menos, né? Os caras ficam lá de boa, na proteção dos cavaleiros. Ah, não é questionável, não, é isso mesmo, filho. The Serpent Lord, Wizard Supreme of Araby. End their infantile existence. Que acho que também não é mapa customizado, né? Não, então. Esse meu elefante quase vai de base. Commander of Jinns. Tira esse, deixa esse. Commander of Jinns.
Lilith Wizard Supreme não gosta de resolução automática. The Serpent Lord. Deixa eu fazer um decreto aqui embaixo na Alhaik. Tremble before my power. Para acelerar de novo a bagaça. Sorcerer of Araby. Grand Vizier of Araby. Mas aqui foi todos agora. Agora o próximo passo provavelmente é atacar a Bretônia. You stand before the Sultan. Wonder and might. Devoted to Araby. Se fosse tão bom, não teria aquele cara que rouba dos nobres. Mas tá ligado que o Robin Hood ele se contradiz o tempo inteiro, né, mano? O cara vai lá, rouba dos ricos pra dar pros pobres, aí os pobres ficam ricos, ele vai roubar os pobres que estavam. Os ricos que eram pobres pra deixar eles pobres de novo, e fica num ciclo infinito. Não funciona a ideia dele. É tipo o governo que ele tá com a charre grande riqueza. Vou fazer aquele marco. Cadê? É aqui? Aqui. Esse marco aqui. Jardins de Bel-Aliade. A glória do passado cresce aqui. O que é uma grande maravilha do mundo, os Jardins de Bel-Aliade. Sua visão é uma reflexão do que a Arábia uma vez foi. A maior civilização humana do mundo. Produção de plantas medicinais, 20 pacotes. Controle mais 1 para toda a facção. Controle mais 8 na província local. Crescimento mais 5 para toda a facção, renda gerada por todas as construções, mais 10% na província local. Esse daí de boaça. Tem que deixar um maluco defendendo a cidade para mim. Deixa eu só ver o nome aqui. Senhor dos Mercenários. You stand before the Sultan. Bom, te fuder. Senhor, não cabe. Vai cabeça me ferrando. Senhor dos Mercenários. Eu sou mercenário. Mercenário. Cara, aqui não, onde eu moro não tinha uma cena não. Árabe. Mas tinha uns lugares de São Paulo que tava embaçado. The Serpent Lord. Cadê minha heroína que deu lá embaixo? You stand before the Sultan. Explorando para ganhar mais aliados aqui. Andando nessa água podre. Vai ter rebelião em outro lugar? Alex Caven. Deixa ter. Commander of Jinns. Nossa, que eu não posso gastar esse dinheiro. Por favor, jogo, me dá o gênio da tempestade. Eu imagino, teve lugares bem embaçados de fumaça, velho. Teve uma outra vez que aconteceu isso aí, com as queimadas que tava tendo na Amazônia lá, que o céu ficou preto 2 da tarde em São Paulo. Foi sinistro.
Mapas de Ibin Djellaba. Alguma dessas relíquias devem ser. Peraí. Devem ser aclamadas e protegidas em algum grande palácio. É dito que nós usávamos elas para fazer nossa própria história. Alcance de movimento em campanha mais 5%. Chance de sucesso de emboscada e de defender de emboscada mais 10%. O retorno de Jafar. Tileia e Stalia foram conquistadas. Nosso glorioso sultão conseguiu fazer sua vingança nos habitantes dessas terras. Tá, não sei qual foi o gênio que vai liberar, já vamos ver. Arqueologia. Mas que momento a renda de pilhagem? Commander of Jin. Qual que liberou? Dos mares. Ah, eu queria da tempestade. The Serpent Lord. Lixo, super lixo. Pêndulo penumbroso. O pêndulo espectral é invocado pelo mago. Ele balança afiada como lâmina em uma velocidade fatal e atravessa o inimigo. Agora, Commander of Jin. Agora pegar a bretona inteira. Commander of Jin. There will be nothing in my wake. Yes, yes, all right. There will be nothing in my wake. Será que você convence esses orcs a brigar com a Bretanha também? Let's get one thing understood. On the boss here. Não, tá afim não. Lord and Master. Forward, forward. As sure as the sun rises. Wonder and might tremble before my power. Mas como eu já desci com 3 stacks lá batendo naqueles lagartos, eu vou subir com você. As fast as I can. É meio possível que eu me declare guerra, não descarto sua possibilidade. The desert winds shall carry me. E aí, frate, boa tarde, tudo bem? Grisus. How useful. My next meal brings itself to me. Apesar de alguém que tivesse. Now, what do you want from me? Puta, justamente isso que eu precisava. Olaria. Com olaria eu consigo fazer o item de invocar o Ifrit de fogo. Esse mod é maravilhoso. Que é esse daqui, ó. Regularia, esses 15 mil, só que eu vou ter que gastar dinheiro para fazer a Rick pelo level 5 liberar a carruagem de gêmeos. Então, de qualquer forma, melhor fazer gastar nisso agora. Nem aqui talvez dê para gastar, porque eu vou precisar do dinheiro. Eu vou dar essa build. As the sun rises. You stand before the Sultan. Devoted to Arabi. Acho que sei de onde tá vindo esse ouro dele. Que ouro? De quem? A Odiolaria? Ele tá com uma região no Reino do Sul ali sobrevivendo ainda. É de lá, provavelmente. E era nesse voltou. Que bom que eu tô subindo com um exército de elite pra bater nela. Tá batendo na área nesse, isso é bom.
Haja orc, hein, velho. Quem é você? Ah, esses ali estão pro... O problema é que aquela facção ali de vampiro não é... Não é facção de rebelião, né? É uma facção realmente que vai atacar. É. Senhora de Morkain. Mas não, fazer parte com eles, eu não vou pegar a cidade aqui mesmo. Só tá aqui porque o Mor Malagor tava aí. Deixa ele ficar de boa aí. Finalmente é o Raik agora, depois de tanto turno, vai pro level 5. Conhecido como cidade do... Acho que é o meu texto, né? É o meu texto. Não esquece. Insta build. Agora tem que gastar aqui para construir essa bagaça aqui. Vai pro level 5. Alma do Corsário. Portando a bênção do monarca dos mares, a deusa da proteção dos marinheiros arabianos, essa cimitarra irá limpar qualquer ameaça antes que o inimigo possa reagir. Desgaste menos 50% de baixas por desgaste em alto mar. Recife tempestades, ataque corpo a corpo mais 6 para os corsários, ataque corpo a corpo mais 6 e ataque corpo a corpo mais 8 ao lutar no mar para todas as unidades do exército. I'll ignore that. You stand before the Sultan. Aqui pega os orcs também, né? Nossa, os orcs fudeu isso. Agora ele me ajudou ainda. Obrigado, orcs. Lord and Master, you stand before the Sultan. I go. Bom, já que você tá com o título de mercenário, acho que você pode ficar com essa espada aí dos... Escorçar, né? Devoted to Araby. Bufar aqui os corsários. Commander of Jinns. Harry. Olá, fada. Acabei ainda não vendo qual foi o gênio que liberou. Deixa eu ver. Ah, na verdade eu tinha visto. Como você vai ter boas voltar no mar, eu acho que faz sentido você ficar com essa ninfa aqui, porque eu acho que eu posso fazer seu exército ficar vagando nas águas pra brigar pra mim. Vai ficar com ela aí. O que ela tem de mais? Coração Invernal, que é aquela habilidade de Kislev. Encarnação da Morte Gélida, que causa dano nos inimigos em volta, enquanto a vida dela tiver superior a 25%. Isso, ó. E ela é anti-grande. You stand before the Sultan. You stand before the Sultan. I go. You stand before the Sultan. Devoted to Araby. As fast as I can. Wrong. You stand before the Sultan. Isso daqui depois que acabar de recrutar esses caras também já pode brigar. Sorcerer of Araby. I am not that young anymore. Vamos destruir de vez essa facção aqui da Aranessa. As sure as the sun rises, Lord and Master. Eu tenho que botar um mago naquele exército. Commander of Jinns.
Não, obrigado. O que será que tá como força 1? Eu tô força 2. Será que é o Nagashi? Aqui, ó, Mirmidenses. Vou precisar pegar essa cidade ali pra pegar o recurso que falta. Chegando aí, senhores. Vai aproveitando. Se essa facção tá até agora de boa aqui pra atacar todo mundo aqui em cima, significa que o Kairos provavelmente tá com problema lá embaixo, né? E aí, Junior, boa tarde, tudo bem? Rebeliões. Blade Captain. Vindo pra cá. Sail for Kernos. É, Nagashi tá saindo da casinha. Aos poucos, mas tá saindo. Serpent Lord. Tô tranquilo. I find this acceptable. Go on, then. Spit it out. But it better be good. Os orcs não querem de forma alguma ajudar, né, velho? Wizard Supreme of Arabia. Tem problema, a gente se vira. Puerile, end their infantile existence. You stand before the Sultan. To me. Summoner of Jinn. As sure as the sun rises, you stand before the Sultan. You stand before the Sultan. Tremble before my power. You will feel the sting of the scorpion. Seventh sevens of genes descend upon you. As sure as the sun rises. I go. The desert's fire. Lord and Master, volta pra cá to agora. Me, as sure as the sun rises. Viu a gameplay do Age? Do que? Do Retold? Eu já tinha visto. Teve um deus nórdico novo, Frey. Ah, esse eu não vi não, hein? E olha que eu gosto de jogar de nórdico. Se adicionarem deuses maiores novos, já é um motivo interessante de testar o jogo, né? Já fica diferente. Summoner of Jinn. Zul'an ataca. Behold the desert's fury. Esse estandarte do aço pode colocar pra... vocês. Se bem que tira investida, né? Então pra vocês e aqui pra vocês. Might and magic. Wonder and might. Pô, tem uns bichos aqui, velho. Espírito do deserto. Eu não sei como que eu pego isso aqui, velho. Eu acho que minha facção não tem. Mas dá pra invocar, já dá pra invocar pelo outro negócio. Ah!
end their infantile existence. Tá, vou ter que brigar com a Bretônia aqui porque senão vai perder muita tropa. Vamos lá brigar com a Fada Feiticeira. A gente vai lidar com essa maravilha aqui. Que é que tá atrás do meu lado. Achei que ela não ia ser um grande problema, mas não dá pra ignorar não. E aí, Frente, boa noite. Eu vi esse herói, o Ringmaster. Achei bem nada a ver, pra ser sincero, ele, mano. Mas enfim, né? Opa! Já começou, já tomei tudo aqui. Já tomei de comer, ixi Maria! Warriors of the Sands! Commander of Genes! Harry! Sands consume them! The Serpent Lord! Yes, yes, alright! For the Jinn! For our Sultan! There will be nothing left! We serve, if you will it! Move, dogs! Mounted warriors! End them! Yes, Sultan! Sands consume them! Like sand and wind! Ranged unit, Sultan! There will be nothing left! Pure! There will be nothing. Harry, you serve devoted to Aaron. Mounted warriors, servants of the Sultan, ranged unit Sultan. Forward, soldiers! Move, dogs! It shall be so. There will be nothing. Commander of Jinn. Commander of Jinn. Eu fui deixar a fada passar, não. Mounted warriors. If you will it. Commander of Jinn. It shall be so. We cast death as rain for our Sultan. Fine. Yes, yes. All right. End their infantile existence. Ranged unit, Sultan. It shall be so. If you will it. Man and beast, serve! Yes, Sultan! Yes, Sultan! Yes, Sultan! There will be nothing left! It shall be so! Servants of the Sultan! Like sand and wind! There will be nothing in my wake! Like the desert wind! Yes, Sultan! Fine! Yes, yes, all right. We cast death as rain. Yes, Sultan. Yes, Sultan. Move, dogs. Like the desert wind. It shall be so. The Serpent Lord. Forward. Yes, Sultan. Forward, soldiers. To battle.
me, warriors. Seventh sevens of jinns descend upon you. Hurry. Suffer not the fool to live. To me, warriors. I go. We serve. Move, dogs. We stand as stone. To me, warriors. I go. I will crush them. We serve. It shall be so. Kill them all. To me, commander of jinns. Ranged unit sultan, like sand and wind, as my sultan commands. If you will it, servants of the sultan, it shall be so. Move, dogs. As my sultan commands. De novo, então chegaria, não é possível, mano. Forward, soldiers. Oh, meu Deus. Yes, sultan. Vou esperar pacientemente a galera vir aqui pegar artilharia. Pegou, ok. Então vem pra cá. As my sultan commands. If you will it. Fine. Like sand and wind. Men of Araby. Acelera que agora o caminho é longo. Vai ter uma árvore certinha pra proteger a cidade aqui, né? Mas ainda assim dá pra acertar. Dá pra quebrar agora aquela muralha ali. Os
Nossa, eu fui derrotado por uma árvore aqui, mano. É foda, viu? Tá bem com quem, velho? Coisa boa, hein? Stonelock. Tá difícil aqui, meus amigos. Of the sands. Yes, Sultan. Like the desert wind. Like sand and wind. Yes, Sultan. Because death has reigned. Like the desert wind. If you will it. Lord and Master. Acho que não tem mais pega agora pra pensar. Serve, yes, Sultan. We stand as stone, servants of the Sultan. If you will it, as my Sultan commands. Forward, soldiers! Like the desert wind. Warriors of the sands. It shall be so. Wizards. A gente pode assistir um pouco a briga aqui, tá foda. Fine.
What does my Sultan command? Move, dogs! Man and beast, serve! Mounted warriors, sands consume them! To battle! Now go, to me. It shall be so! Like the desert wind. It shall be so. As my Sultan commands. Move, dogs! Yes, yes, all right. We stand as stone, like the desert wind. Withdraw, we serve, if you will it. Sands consume them. Estou mordido de alguma coisa que quase te matou, velho. There will be nothing in my wake. Yes, yes, all right. Yes, Sultan. Like the desert wind. Look at me, glorious. Mounted warriors for a Sultan. As sure as the sun rises, we cast death as rain. Ranged unit Sultan, if you will it, we serve. Move, dogs! Sands consume them. Lord and master, forward. To battle! Yes, Sultan. To me, warriors. Seventh sevens of jinns descend upon you like the desert wind. End them! And serve! Warriors of the Sands! As my Sultan commands! Move, dogs! Attack! You will feel the sting of the scorpion! Servants of the Sultan! We stand as stone! The Sands will swallow them! Yes, Sultan. To battle! Devoted to Arabi. I go. Forward. As my Sultan commands. What does my Sultan command? Yes, Sultan. As my Sultan commands. We serve. Like the desert wind. For our Sultan! Warriors of the Sands. End them. To me, warriors. I go. Servants of the Sultan. Ranged unit Sultan. As my Sultan commands. It shall be so. It shall be so. Ranged unit Sultan. We serve. Yes, Sultan. Like the desert wind. Move, dogs, if you will it. Like sand and wind. Man and beast, serve. The sands will swallow them. Sands consume them. We stand as stone. Yes, Sultan. Yes, Sultan. For the jinn. Yes, Sultan. Mounted warriors. To me, warriors. Oi, aleluia. Nossa, sacrifício. Ah, bom. Ixi. Ixi. Respira. Ok. Ainda não tá ok. Vamos poder ocupar esse daqui.
Desonrado, não há glória numa derrota sem sentido. Derrotou o Hagen de Zorelx. Defesa corpo a corpo mais 10, atributo lenhador. General descobridor de bruxas. Pelo visto, a dama do lago precisará de uma nova representante. Derrotou a fada feiticeira. Taxa de reposição de baixa mais 10%. Commander of Jin. Esse atributo dela é maravilhoso. Wizard Supreme of Araby. Melhor o pêndulo. The Serpent Lord. Sua defesa corpo a corpo. Commander of Jin. E pegar uma estratégia direto level 4, né? Que é bom que dá pra recrutar bastante coisa. Ok, isso daqui. Wizard Supreme of Araby. É com esse dinheiro agora que a gente pegou, esses 14 mil. Aqui a gente constrói. Esse aqui, o tempo dos jeans, acelera. E o outro precisa de 10 mil. 10 mil é nada. Stand before the Sultan. Commander of Jin. Esse daqui só repara. Masjid de jeans, não sei o que é Masjid. A maior das construções do culto dos jeans é decorada ricamente com Masjid, dedicados à adoração dos espíritos elementais. Deixa lá o que isso quer dizer. Agora falta só fazer o palácio do grande sultão aqui. E aqui agora tem essa carruagem dos jeans. Cadê? Não, aqui. Esse aqui a gente pode invocar quatro espíritos, né? Tira um de vocês. Que vai ser bom andar com uma dessa aqui, velho. Quase obrigatório para todo mundo. Might and magic. Sorcerer of Araby. Passar o turno aí. Acho que hoje não vai ter tempo de jogar o jogo do Mamaco, porque vai ter que sair 7 horas, 7 e pouquinho. Mas na próxima eu tento começar com o jogo do Mamaco já. Eu vi que tem realmente como voltar para as partes do primeiro capítulo lá que eu perdi os boss opcionais, né, alguns deles. É só usar o sistema de fast travel lá que é de boa. E eu fui ver também o VOD da última live lá que teve aquela cutscene que travou tudo e realmente não dá para ver nada da cutscene. Então quando eu for editar isso aí para pôr no YouTube, com certeza eu vou colocar de algum outro canal lá só aquela cutscene para quem conseguir entender alguma coisa, né, porque faz parte da história, querendo ou não. Mas é bizarro que aquela cutscene que parece muito leve travou o meu PC mais do que o jogo em si. O outro cara desistiu de fazer o cerco, foi embora.
Relógio de água, uma ingenuidade do pedaço do tempo que proveu ser vital para os marinheiros arabianos. Ela envolve prender um gênio nesse dispositivo, ter peso preso para sempre para contar os segundos de seu aprisionamento. Manutenção mais 15% para os corsários, renda gerada por portos mais 10% e mais 15% de força da arma para os corsários. Trabalho concluído. Isso. Os portões do castelo. A vingança final de Jafar nos bretonianos e a sua dama começa. Eles irão pagar. Vem mais um gênio, aparentemente. The Serpent Lord. End their infantile existence. Puerile filth. Essa comédia aqui. Wizard Supreme of Arabi. Você tá em guerra com uma galera em Grom, mas você também tá com cuidado que eu precisar pegar. Tipo Commander Thanos. Of Jin. End their infantile existence. Just what I need, another mess to clean. Wizard Supreme of Arabi. Commander of Jin. Conheço esse feitiço pra você. Mais defesa corpo a corpo pra você. You stand before the Sultan. As sure as the sun rises. Shake do CLTs. Você sozinho não vai conseguir brigar aquele cara ali não, velho. Lord and Master. Você consegue, ele tá em marcha. Não, você tá. As Sultan, em marcha I accept também, é difícil. The desert's fire. Vem pra cá você. Lord and Master. Phenomenal cosmic power. You stand before the Sultan. To me. Okay. You stand before the Sultan. Pronto. Só mais esse turno. Dá pra liberar também aqui os arremessadores de Napta por 8.000. Eu demorei pra fazer esse marquinho, mas já devia ter feito. Câmara de Nagashi. Dizem que é uma câmara nas profundezas da pirâmide de Nagashi, amaldiçoada com magia desmorta pelo próprio necromante. Poucos conhecem o segredo escondido neste lugar. Capacidade da reserva de poder dos ventos de magia mais 15 para todos os exércitos. Nível de recruta. Nível de ser recrutado mais 3 para toda a facção. Nível de herói recrutado mais 3. Resistência feitiço 10%. Essa, infelizmente, eu não consigo acelerar porque custa absurdamente muita coisa. Você. Summoner of Jin. For the wisdom of Valeria. Seria bom trocar uma ideia com esses esquemas aqui, viu? Make this eu ainda tenho 5 turnos para poder declarar guerra neles. Eu preciso muito do recurso que está naquela cidade. Decidi mandar minha caravana e estou gastando dinheiro. Stand before the Sultan. Pronto, Miragliano. Dando uma soma de 7.000 aí. Pegou só uma cidade minha, depois que pegar a cidade a gente pode até fazer paz.
Para nessa, eu não vou para esse lugar agora aí, só me dá o dinheiro, fica de boa. You know, I'm gonna devour you, right? That's how you... Defender of the domain. Come about! Man the tiller! Vou colocar esse daqui. Na maior das cidades arabianas você deve encontrar portos dedicados a estaleiros e recebimento de escravos. Afinal de contas, é nas costas dos escravos que os maiores impérios são construídos. E ok. Você vai ser um devoted to Arabi. Vou montar outro exército aqui em cima, né? Pegar contra a Bretônia sozinho aqui não é a melhor coisa do mundo. Qual foi o gênero que liberou, inclusive? Lord and Master. O de Fuego? O de Fuego é bacana. 2.300. Passou um turno recruta. Se bem que ele seria uma boa adição agora, velho. O exército está lá embaixo. Cancela esse aqui então. Vamos pegar aqui no exército do Ifrit que tá com foco de fogo. Tira um desse carinha aqui. Pega as chamas do sultão aqui. Não quero não, obrigado. Gorfeng. Tá longe de casa, hein? Teve a coragem ainda. Esse mordeu a bait. Vamos buffar o nosso gene de fogo. E eu quero ir lá ver como é que é ele na batalha. Então a gente vai fazer essa emboscada assim. Ifrit, conheça o Ifrit agora. Ok. Aqui pra flanquear os caras aqui. Vocês aqui. Aqui. Sniper aqui em cima. Vou dar uma olhadinha nessa belezinha aqui. Essas aqui são as chamas do sultão, e frito de fogo renomados aqui.
Tá, a animação dele é do grande impuro, só que ao invés de cair gosma, cai fogo. Ao invés do sino, tá capa de fogo, muito louco, ele parece um vulcãozinho. O que ele tem aqui? Ele tem as chamas do sultão, que deve ser aquela magia das chamas de Asgore, dos Anéis do Caos. Por que parece. Vamos ver, vamos ver. Começa, pausa. Caveira flamejante daqui pra cá. Foi pra cá, foi aqui, foi aqui. Foi aqui, atire em qualquer coisa. 5 segundos é muito tempo, não sei se vai dar, mas vamos ver. Sultan. Summoner of Jin. Forward. Attack. I am not that young anymore. With the sands. The Jin are with me. Like the desert. Ranged unit Sultan. As my Sultan commands. Tremble before my power. I concur. We stand as stone. Forward, soldiers! Yes, Sultan, if you will it. É um pouco ignorante, tá? What does my Sultan command? As fast as I can. The sands will swallow them. The desert wind shall come. Usa aí o amiguinho que a gente ajudou. Like the desert wind. End them. Ranged unit Sultan. Man and beast serve. Yes, Sultan. Move, dogs! There will be nothing left! I am not that young anymore. Warriors, agora vocês estão querendo correr, agora vocês querem vir pra cima. Ranged unit Sultan! As fast as I can! Mounted warriors! Ranged unit, Sultan. To me. Servants of the Sultan. The desert wind shall carry me. As my Sultan commands. I go. To me, warriors. Percebe que deram aí que ele veio atacar a gente. Eita. E aí, Renan, boa noite, tudo bem? Val, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Esse cara nem te passeio que tá dando dano em área ali, velho. Encarnação da maldição do sultão.
Vai dar dano por segundo, baixo, mas dá dano por segundo. Se ele tiver inferior, superior a 25%. Só acho bizarro ele só ter 35% de resistência a fogo, já que ele é feito de um. De lava, né? Então. Enfim. Mas é bem interessante essa unidade aqui, velho. Vamos ver se, como é que é a normal dela. Pra gente invocar. Chegou os reforços aqui, mas eu nem precisava deles. A emboscada sempre é rapidinho. E a máquina já sabia que ela não ia conseguir ganhar porque ela começou a correr assim que a batalha começou. Tá lá. A skill dele é muito versátil pra qualquer função, praticamente. Mas como suporte, obviamente, é melhor. Batalha fresco, a gente vai pegar arqueiro. Tá, vamos salvar aqui agora. Nossa, minha renda caiu horrores.